Praça Paulo Sela. Sela Neto. O cara vai me ajudar. Vou filmar aqui, olha lá, Praça Paulo Sela. Célia. Aqui os caras falam que dá peixe. Vamos ver a pescaria. Pesca mais demora. Vamos ver. O cara tá pescando aqui, vamos ver se tem peixe. Ó, o vizinho até que tá bonito. Cadê os peixes? Dá alguma coisa aí, filho? Alguma coisa? Mais ou menos. Proibido levar os peixes. Pra eu passar, trazer um monte de peixinho e jogar aí dentro pra ajudar as caras. Proibido levar os peixes, não quer levar não. Tem que não pescar. Essa é o céu. Como que é proibido levar o peixe? Você acha que os caras não vão levar? Os caras da pesca ali já estão ali, ó. Não leva, come aqui mesmo. Proibido levar peixe. Os caras vêm. Olha o teu drone agora. Vamos ver se eu vejo algum peixe aí. Vamos ver se eu vejo algum peixe. Peixe não demora. Não tem ali. Um lugarzinho pra descansar, pra vir pescar. Olha, os pescadores. Cara, tá meio tudo. Cara, tá com alguns peixinhos aí, né? Praça Paulo Sela, vem pescar aqui, ó. Pescar peixe. Pescar peixe, Praça Paulo Sela. É, filho. Praça Paulo Sela. Engaiada, dominando, como sempre. Um de engaiada, dona Mansão. Um de engaiada não, os caras tem casa, até vagal mesmo. Os caras é vagal mesmo. Fizeram uma rampa aqui, ó. Fizeram uma rampa aqui da hora. Pra andar de skate. Pra andar de skate, da hora. Vamos ver ali, vamos ver lá. Aqui é os caras fazem as manobras.
Eu não tenho nunca recebido aqui. É, viado, você deu uma chave aí, irmão? Tô pegando a pista, mano, pra tirar uma roda ali, mano.